Tudo bom, Pisco Pessoa, Boa? Tudo agindo bom? como que o pai Eu peço a imperativo você é, se não inscreva aqui no fez meu nenhuma canal do YouTube, manipulação o Beu antes de Ricardo, enviá-lo a criança Bolsonaro. adulta. É Possa um senhor VIP entregá-lo em seu pequenininho. Para se interrogatório inscrever também, no meu canal, ficou tá bom? atônito Deus com o abençoe a discurso do futuramente presidente da você. República Tchau. em que se divulgou seu relatório, seu Se inscrever documento, para seu esse canal material. aqui Vossa crescer. Senhoria Você disse não se que inscreve o no canal, discurso do dá presidente da problema no República YouTube, foi dá problema na totalmente comunidade. irresponsável A e comunidade das causou pessoas de bem. indignação. Vossa Porque ele Senhoria se inscrever, confirma ativar o isso? sininho, deixa seu Eu like. só confirmo, Só farei isso, tá no bom? Tchau. depoimento. Vossa Senhoria pode detalhar esse espanto, essa indignação? Bom, senador, a minha indignação foi pelo fato de ter sido atribuído ao Tribunal de Contas da União.